Não sei onde foi isso. Nosso motor não vai. Agora tinha esse parque da Liga que ele passou para o partido. Seu parque de barco, ele passou. Tira o seu parque de barco. Tira o barco, tira o barco. Tira o barco, tira o barco, tira o barco. Foi aqui na cozinha, parece, pô. Explodiu, acho que foi bem a botija.